Quem observa este homem de olhos verdes e cabelos negros, talvez não reconheça à primeira vista. Paulo de Tarso, que nesta foto está com 40 anos, fazia um passeio pela orla de Copacabana no Rio. Mas, sobre as sombras do anonimato, esconde muitas verdades e mistérios de um outro homem, o Paulo de Tarso, ex-bruxo do Brasil. Ex-ator de emissoras famosas, como a Rede Globo, Rede Bandeirantes e a extinta TV Tupi. Mas, por que ele se tornou um ex-ator muito misterioso e desconhecido da nossa atualidade? Por que ele mudou a sua crença? O que estaria por trás de sua transformação? Por que Paulo de Tarso decidiu afastar de sua carreira como ator nos anos 70? E por que escolheu dedicar-se a outro tipo de religião? Há evidências suficientes para comprovar a existência dele como ator? É o que vamos descobrir a partir de agora. Paulo de Tarso Courinos Nascimento nasceu em 5 de janeiro de 1960. Apesar de ser nascido em um lar evangélico, sonhava em ser pai de santo e ator, pois desde pequeno adorava assistir filmes, especificamente os de terror. Começou ainda pequeno fazendo teatro amador, onde encenava peças infantis. Mas Paulo de Tarso ficou muito conhecido no meio evangélico, com seu polêmico testemunho e estarrecedor. Testemunho que causou grande repercussão no Brasil, rendendo ao ex-ator muitas viagens ao redor do país. Viagens essas com o objetivo de divulgar o seu testemunho e alcançar almas para Deus, segundo ele próprio afirmava nas igrejas que o convidava. Vamos ouvir, com muita atenção, trechos do seu testemunho. Eu, Paulo de Tarso, saúdo a todos vocês, com a paz do Senhor Jesus. Quero falar para vocês que, a partir de agora, vocês vão ouvir o testemunho que realmente tem revolucionado muitas e muitas vidas, para mostrar para todos vocês o grande poder de Deus. Um ex-bruxo, ex-drogado, ator sem paz, sem esperança e sem salvação. Agora você vai ouvir o que Deus pode fazer na vida de um homem. E nesta vida também será demonstrado o grande poder de Deus. Quinze dias antes de eu nascer, uma mãe de santo encontrou com a minha mãe e entregou para ela uma mensagem diabólica, dizendo para ela: dentro do seu ventre tem uma criança do sexo masculino. E essa criança vai ser um grande pai de santo, um grande bruxo no Brasil. E quando eu nasci, a minha mãe colocou meu nome de Paulo de Tarso. Ainda atordoada com a mensagem diabólica que ela ouviu, de um mensageiro de Satanás, a minha mãe colocou meu nome, Paulo de Tarso. Ela tirou da Bíblia e por um sonho que ela teve, que Deus falou diretamente com ela. E minha mãe, mais do que depressa, me entregou para a obra de Deus. Eu, com 4 anos de idade, eu ouvi pela primeira vez a voz do diabo em nossa casa, quando ele se manifestou nas suas palavras e dizia assim: nós não queremos os adultos, queremos somente o Paulinho, dá o Paulinho para nós. Eu fiquei muito assustado e meu pai me levou para a casa de Deus. Já íamos, né, à casa de Deus, e ele continuou me levando, e ali eu cantava, eu pregava, e a minha vida era uma bênção até os 9 anos de idade. Só que com 9 anos de idade nasceu em mim uma vontade muito grande de ver televisão. E eu, com 9 anos de idade, passei a ver filme de terror toda sexta-feira, sessão coruja que passava meia-noite. Minha mãe nunca falou nada, minha mãe nunca brigou comigo.
andando eu pelas ruas, aos 10 anos de idade. Quem eu encontro pelas ruas da cidade? A mesma mulher que entregou uma mensagem diabólica para minha mãe quando dizia que eu seria um pai de santo, um bruxo aqui no Brasil. Ela chegou para mim e falou assim: "Oi, Paulinho, é você, não é?" Falei: "Sim, sou eu mesmo." Ela disse para mim, a primeira mentira, ela disse: "Eu estou vendo em você uma grande mediunidade. Você tem que desenvolver a tua mediunidade. Você tem que fazer a cabeça." Falei: "Mas como fazer a cabeça? Eu tenho uma, como fazer outra?" Ela falou: "É outra coisa. Vem pra cá." E me levou no terreiro dela. Com 3 anos que eu estava com ela, agora com 13 anos de idade, ela me levou na frente do Congá, que é o altar dos espíritos. E ali, ela mandou que eu deitasse. Havia várias pessoas incorporadas. Ela trouxe um porco, tamanho médio, vivo. E ela disse: "Olha, Paulinho, você fica aí deitado. Eu vou decepar o pescoço desse porco e o sangue que sair dele vou pôr na tua boca. E você deve tomar pelo menos 1 litro desse sangue." Eu falei: "Tudo bem." E nessa brincadeira diabólica, foram 8 sextas-feiras. Cada sexta-feira era um porco que ela degolava e eu tomava o sangue daquele animal. E nós saímos uma sexta-feira, vários rapazes, filhos de santo, saímos com faca, picareta, pá, 4 velas, 2 vermelhas e 2 pretas, não sabia para quê. Chegamos no portão do cemitério. E ele pediu permissão para fazer um trabalho dentro do cemitério. Sei que quando foi quase 30h, eu lembro até hoje, a perna direita daquele pai santo começou a tremer tanto, e ele falou: "É aqui, podem cavar." E começamos a cavar. E quando estávamos cavando, chegamos no caixão. E ele falou: "Abra um caixão." Tiramos a tampa daquele caixão e tinha uma mulher que houvera sido sepultada ali às 17 horas, mais ou menos. E quando olhei para o corpo daquela mulher, e ele disse: "Eu vou cortar o vestido dessa mulher. E vou cortar, pegar esse facão e vou cortar do pescoço até o seu abdômen. E na hora que eu cortar, eu vou colocar minha mão lá dentro. E o que vier na minha mão, vou pôr direto na tua boca. Ou seja, você vai comer vísceras humanas, Paulo. Você tem coragem de fazer isso?" Eu falei: "Tenho coragem, sim." Na hora que eu vi ele cortar aquele corpo inerte, aquela mulher estava morta, quando ele abriu aquele buraco no seu estômago, que eu olhei lá dentro, ele colocou a mão e tirou, veio cheio de vísceras, e falou: "Abre a boca." E eu abri minha boca e comi tudo aquilo ali. E depois de alguns minutos, eu senti dores estomacais e coloquei para fora. Ele falou: "Pega de novo no chão." Eu fui obrigado a pegar do chão e comer de novo, porque a lei mandava que eu ficasse com aquilo no estômago no mínimo 24 horas. Caí na magia negra e ao chegar ali, havia 50 pessoas incorporadas. 50 pessoas, cada um com um Exu diferente. Quando tá aquelas pessoas possessas, endemoniadas, eu estava numa sala de 4x4, toda escura. E eu levei velas pretas e velas vermelhas, acendi as velas. E quando eu olhei no alto, vinha vindo alguém. E quando eu olhei, era um tipo de um anjo, um ser angelical, só que diabólico. E ele chegou para mim e falou assim: "Oi, Paulinho." Falei: "Oi." "Quando você tinha 9 anos, você me invocou. Eu não apareci. Agora eu estou aqui. O que é que você quer de mim?" E eu falei para ele: "Eu quero que você seja tudo para mim." Ele falou: "Pois então é a partir de agora. Vamos fazer um pacto nós dois. Pega uma faca, corta o teu corpo, pois eu quero tomar o teu sangue. Você faz isso?" Falei: "Faço." Peguei a faca na hora. Quis trazer a faca para minha perna, não deu coragem. Tentei trazê-la para o meu estômago, também não deu coragem. Aí eu trouxe a faca para a minha testa. É a marca que o Brasil e o mundo gosta de ver. E eu fui enfiando a faca na minha testa, aquele sangue começou a descer. Começou a jorrar da minha testa. E de repente a entidade desceu, pegou a minha mão e jogou a faca para o outro lado, na minha testa. Aí que o sangue escorreu mesmo. E eu fui para a frente do Congá, aquelas pessoas incorporadas. E quando eu cheguei diante de 50 demônios, todos eles brigavam uns com outros para ver quem seria o primeiro a tomar o sangue da minha testa. Numa certa tarde, eu estava andando numa cidade, quando eu cheguei numa esquina, eu vi uma mansão muito bonita, mas muito linda mesmo. Eu fiquei olhando para casa. Nesse dia, ela apareceu no meio da rua e falou assim: "Gostou da mansão?" Falei: "Gostei. Quer para você?" Falei: "Claro que eu quero, mas eu tenho 14 anos. Não tenho dinheiro para comprar nada. Como é que eu vou comprar essa linda mansão?"
Savannah falou assim: em menos de uma semana, essa casa vai ser tua. Não deu outra, pessoal. Em menos de uma semana, a casa já estava nas minhas mãos. Como eu era de menor, tive que chamar advogados, procuradores, e a situação começou a ficar boa. Não demorou 6 meses, eu tinha 4 carros na garagem, algumas motos, alguns bens imóveis também. Falei: opa, agora eu tenho tudo. De 74 até o ano de 1981, eu comprei 4 velas. Comprava todo dia de manhã 4 velas. E usei 65 guias no meu pescoço, 65 colares, durante mais de 6 anos. Então, terça, sexta e domingo, eu ficava incorporado meia-noite, e quando era 3 da madrugada, a Savannah saía. Eu dava consulta para milhares de pessoas no Brasil e no exterior, como Pai Jacaré. De idade, já começando como ator, agora teatro, televisão, cinema. Savannah chegou pra mim e falou assim: Paulo, você me ama? Falei: claro, Savannah, você já me deu dinheiro, tá me dando glória, tá me dando fama, me colocou agora como ator, eu tenho tudo agora, claro que eu te amo. Só que naquela época também era drogado, né? Tem isso também: maconha, cocaína, LSD, Codrax, anfetaminas, barbitúrios. Mais de 300 picos no corpo eu tenho, na unha do pé, debaixo da língua e nas veias. Que sofrimento, meu amigo. Que tristeza. O que é um homem sem Deus? Quando foi um belo dia, eu estava na Central do Brasil, no Rio de Janeiro. E muitas pessoas: Pautaz, me dá um autógrafo teu. Falei: nada de autógrafo, gente, eu tô com pressa. Só viajava de avião. E na Central do Brasil, muita gente me reconheceu como ator, pedindo meu autógrafo. Chegou um rapaz, num bairro chamado Bom Sucesso, Rio de Janeiro, e falou assim: Paulo de Tarso, eu não quero autógrafo teu. Eu vim trazer uma mensagem de Deus para a tua vida. Você vai ser liberto na nossa igreja e vai ser um pregador da palavra de Deus. Quando foi um belo dia, 14 de março de 1981, às 5 horas da tarde, eu fiquei surdo, mudo, cego e paralítico. Milhares de demônios no meu corpo. Eu peguei e falei: Savannah, você vai sair de mim. E quando foi 11 horas e 15 minutos da noite, 23 e 15, Deus começou a me libertar. Joguei tudo pra fora, quebrei minhas velas, quebrei 64 guias. O último guia de Savannah, de 7 quilos, quebrei também. E quando eu quebrei o último guia, para a glória de Deus, Jesus me batizou com o Espírito Santo. Fiquei livre, liberto, para nunca mais voltar para lá. O meu lugar está vazio, os meus terreiros estão vazios. Hoje muitos pais de santo já foram libertos, terreiros já foram fechados. Hoje é uma igreja evangélica e aqui estou para ir na tua igreja, na tua cidade, ao vivo, mostrar o poder de Deus na vida de Paulo de Tarso. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Mas um testemunho tão forte precisa de provas. E o ex-ator Paulo de Tarso apresenta suas provas técnicas em alguns trabalhos que realizou no cinema e na TV. No cinema, Paulo de Tarso atuou em 1966, participando como ator coadjuvante do seu primeiro filme, Um Diamante e 5 Balas, do produtor Líbero Luchardo. Menino ainda, com seus 6 anos, atuou ao lado de grandes atores da época, como Luiz Linhares e Helena Velasco. Neste cartaz do filme, Um Diamante e 5 Balas, vemos os nomes dos atores, como Luiz Linhares, Maria Gladys e entre outros. Finalizando, aparece o nome Paulo de Tarso. Já nesta foto das gravações do filme, vemos uma cena onde o ator Luiz Linhares contracena com Helena Velasco, e ao lado de Helena Velasco está o menino Paulo de Tarso. Na cidade de Manaus, estado do Amazonas, Paulo de Tarso, com seus 16 anos, foi convidado por um diretor para fazer uma peça, O Alto da Compadecida, do autor Ariano Suassuna, e a apresentação foi no Teatro Amazonas. Tempo depois, ele fez uma outra peça chamada Abraão e Sara, e Por Causa de Inês, ambos do autor Padre João Mohama, também no Teatro Amazonas.
Paulo de Tarso atuou como coadjuvante no filme A Pantera Nua, de 1979, do diretor Luiz de Miranda Correia. Mas, se você fazer uma análise atenciosamente ao assistir este filme, perceberá que rara vezes há aparição dele nas cenas, porque Paulo de Tarso em seu papel é um mero coadjuvante. Neste cartaz do filme, A Pantera Nua, vemos os nomes dos atores, como Amândio, Neuza Amaral, Heloína Helena e Paulo de Tarso. No ano de 1983, Paulo de Tarso fez também uma pequena participação no filme Bar Esperança, dos produtores Hugo Carvana. Provavelmente, este foi seu último trabalho em filme como ator coadjuvante. Foi convidado para participar do seriado O Sítio do Pica-Pau Amarelo, da Rede Globo, participando várias vezes como coadjuvante, na primeira temporada de 1977. Os roteiristas dessa série faziam uma mistura de imaginações onde desenrolava várias histórias para criar tempo e fazer um episódio render mais, algo que era comum naquela época. Então, várias sub-histórias foram criadas e obrigando a contratação de atores coadjuvantes para diversas cenas que preenchiam os detalhes da história. Foram 90 episódios gravados, onde dificulta muito ver as raras aparições de Paulo de Tarso nas cenas, sem contar que algumas cenas os coadjuvantes eram caracterizados por uma fantasia de um boneco. Quanto ao nome do ator nos créditos, isso não aparece porque não se trata de um ator importante, pois suas aparições são momentâneas e logo descartadas. Paulo de Tarso foi um mero ator coadjuvante na série O Sítio do Pica-Pau Amarelo, que teve sua estreia em 7 de março de 1977. Neste mesmo ano de 1977, Paulo de Tarso foi convidado para fazer uma participação na sua primeira novela na Rede Globo, A Sombra dos Laranjais, de Benedito Rui Barbosa, Silvio Paeso e do diretor Erval Rossano. Vai começar a brincadeira, tem charanga tocando a noite inteira. Vem ver o circo de verdade, tem picadeira e qualidade. Com seus 17 anos, Paulo de Tarso chegou a gravar alguns capítulos da novela, mas foi considerado sem talento pelo diretor e logo dispensado. Nesta imagem, uma rara aparição dele num papel como coadjuvante, sem muita importância. O patrão falou que a partir de fevereiro, meus alunos, sem precisar escrever toda essa sequência aí de vocês. Tem jeito? As produções dos anos 1970 são excepcionais, não julgando a qualidade dessa novela. Convenhamos que não teve muita expressão, tanto que é pouco lembrada nos dias atuais. O que ocorre é que quando o assunto é apagar, a Globo logo esquece o assunto. E querendo ou não, ela é obrigada a pagar os artistas que fizeram a novela, o autor e os produtores. A novela contou com 91 capítulos e teve sua estreia em 7 de fevereiro de 1977. Neste mesmo ano, já pela Rede Tupi, Paulo de Tarso fez participação como coadjuvante na novela O Profeta, dos diretores Antônio Seabra e Álvaro Fugolin. Paulo de Tarso exerceu um pequeno papel e foi limitado-se ao único capítulo, servindo apenas para o elenco de apoio. A novela estreou em 24 de outubro de 1977. Participou pela Rede Globo no ano de 1979 do seriado Malu Mulher, do diretor Daniel Filho. O seriado teve sua estreia em 24 de março. E nesse mesmo ano, participou pela Rede Bandeirantes na novela Cara a Cara, dos diretores Jardel Melo e Arlindo Barreto.
A novela teve sua estreia no dia 16 de abril de 1979. E Paulo de Tarso foi apenas participante do elenco de apoio da novela, onde ocorreram diversas participações em que atores exerceram pequenos papéis e que geralmente eram limitados-se ao único capítulo e por fim logo sendo descartado. Essa é a razão de seu nome nunca aparecer nos créditos da novela. Novamente na Rede Globo, Paulo de Tarso fez mais duas participações em seriados. Foi coadjuvante em Carga Pesada do diretor Gonzaga Blota e Milton Gonçalves. Carga Pesada teve sua estreia em 22 de maio de 1979. E Plantão de Polícia, do diretor Marcos Paulo. Plantão de Polícia estreou em 25 de maio de 1979. Como é que você está se sentindo, Paulistinha? Olha, rapaz, eu tô com medo de humilhado. Humilhado, é? Mas isso no seu caso passa. Percebe-se que os meses e datas da atuação de Paulo de Tarso na TV são bem próximos entre um trabalho e outro. De março, abril e maio são 3 meses. Isso resulta o tempo dele participar em vários trabalhos para a TV como coadjuvante. Sabe por que o negão te ameaça tanto? É porque ele se sente humilhado até com a tua presença. Se você assistir a alguns episódios como Malu Mulher, Carga Pesada e Plantão de Polícia dos anos 70, você observará que há sempre cenas em que aparecem inúmeros figurantes e também coadjuvantes, mas sempre estão caracterizados ou de bigodes, cabelos compridos ou de óculos escuros. E por essas aparições serem momentâneas, dificulta muito a saber a cena em que Paulo de Tarso participa. Isso revela que ele não foi um ator de grande importância na época, mas sim um mero coadjuvante. A cada episódio, uma nova história. Assim desenrolava os seriados da Globo, o que obrigava a contratação de atores coadjuvantes, algo comum na época e por ser de baixo custo para a emissora. Toma, seu uniforme de bandido. Veste! A última participação de Paulo de Tarso como ator foi em 1983, no filme Bar Esperança. Depois dessa época, não há mais registro dele como ator coadjuvante, pois tempo depois ele se converteu à religião evangélica e exatamente nos anos 90 ele grava o seu polêmico testemunho, ainda em fita cassete. Paulo de Tarso ganhou fama mesmo foi no meio evangélico, onde foi acolhido e prestigiado por seu estarrecedor testemunho. Paulo de Tarso ganhou também notoriedade e fama nos nossos dias atuais pela internet e meio de mídias devido à quantidade de acessos ao seu testemunho em vídeo. Testemunho estarrecedor sobre sua vida como ex-bruxo do Brasil e ao mesmo tempo duvidoso por se dizer ex-ator famoso da Rede Globo. O que sempre nos causa estranheza é que pelo fato de Paulo de Tarso se afirmar em ser um homem de Deus, alguém com seu perfil sempre ao se converter à religião evangélica, ao invés de proclamarem e se orgulharem do que são a partir do momento de sua conversão ao cristianismo, ele simplesmente age ao contrário, ficam se vangloriando de seus passados macabros.
Paulo de Tarso tem um testemunho maravilhoso, onde realmente mostra o poder transformador de Deus e de como o diabo está agindo no mundo. É um testemunho edificante, embora há bases reais dos fatos que ele foi um ator, só deixou a desejar as seguintes formas. O testemunho é exagerado, fantasioso, chega até a ser uma agressão à inteligência das pessoas que ouvem, pois ele está repleto de absurdos e fatos inverídicos que não pode ser aceito e aprovado por pessoas da ex-religião dele. O fato é que sua história durante a vida de bruxo são baseadas em alucinações e produto de sua fantasia. Isso leva muitos intelectuais a aceitar como uma fraude no meio evangélico, aplaudido apenas pelos evangélicos. É graças a essa classe de pessoas que seu testemunho ganha fortes repercussões. Por outro lado, está sendo enganadas por um homem que sofre de insanidade. No meio religioso, é comum levantar pessoas adotando um título importante de seu passado, onde cria as histórias para poder ter algo fantástico para dizer às pessoas, e arrastam multidões, ganhando fama e prestígio, por se dizer um cristão. Paulo de Tarso faleceu aos 45 anos, vítima de câncer no pescoço, no dia 4 de junho de 2005. Foi sepultado no cemitério paroquial de Umbará, em Curitiba, estado do Paraná, entre os túmulos de número de 190 a 210.